Ainda no Vale do Mucuri, os produtores rurais de citros da comunidade da Laginha, em Teoflotone, aguardam os resultados dos exames de laboratório para saber se terão que destruir alguns viveiros de mudas. Parte deles pode estar contaminada com uma bactéria. O chefe da fiscalização diz que dos quase 100 viveiros fiscalizados, em 13 foram encontradas suspeitas de contaminação por cancro cítrico. Eles foram interditados preventivamente. Esses viveiros foram cautelamente interditados para que evite que os produtores transportem essas mudas para outras regiões, podendo levar essa doença. E vamos esperar então o resultado das análises que nós enviamos essas análises para o laboratório do Ministério da Agricultura em Goiás. Os viveiros interditados sob suspeita de contaminação pelo cancro cítrico foram filmados e fotografados. Até que sejam aprovados pelo Ministério da Agricultura, não podem ser utilizados, segundo o agente do IMA. Nós fotografamos todos os viveiros e fizemos a visita em loco, tanto é que nós fizemos a amostra lá nos viveiros. Então nós conhecemos o viveiro, sabemos da quantidade de mudos que foram interditados e, portanto, a gente entende que os produtores são grandes parceiros e vão entender a importância de não transitar com essas mudas dos seus viveiros. As amostras dos viveiros supostamente contaminados com cancros cítricos foram encaminhados a um laboratório do Ministério da Agricultura em Goiás. A expectativa é que o resultado saia em 30 dias. E aí, os que forem confirmados terão que eliminar as mudas. E isso terá acompanhamento ou de um engenheiro, um responsável técnico, ou do próprio IMA. A fiscalização das plantações na Laginha, na zona rural de Teoflotone, durou duas semanas. O trabalho foi anunciado aos produtores com antecedência, segundo Jader. Nós fazemos cotidianamente vistoria nos viveiros da Laginha. Porém, com a suspeita e com a confirmação de alguns casos, recentes, há cerca de mais de um mês, nós fizemos então uma força tarefa para poder rastrear a doença e tentar conter essa doença no seu início. Então os produtores já estavam cientes que seriam abordados e fiscalizados para constatar ou não a doença em seus viveiros. A suspeita da contaminação dos viveiros em Teoflotone é de mudas compradas em uma cidade próxima a Juiz de Fora, segundo Jader. Muito provável tenha vindo sim de Dona Eusébio, na região ali de Dona Eusébio e Astofuduta, porque os primeiros viveiros que a gente confirmou a doença aqui na região da Lajinha, os produtores afirmaram que essas mudas vieram dessa região. Portanto, tudo indica que realmente essa doença tenha vindo de produtores que trouxeram essas mudas sem os documentos sanitários exigidos pela fiscalização. Nos casos confirmados de contaminação pelo cancro cítrico, as mudas têm que ser destruídas. Os viveiros ficam interditados por mais seis meses. Se confirmada a contaminação, eles já estão também cientes que a forma de controle é a erradicação dessas mudas. E tem duas formas de erradicar ou fazer o enterrio ou fazer a queima dessas mudas. E o imã acompanha esse descarte, essa eliminação? Existem duas formas de acompanhamento. Uma é a presencial do imã e a outra é o responsável técnico que já dá assistência ao viveiro, ele é responsável pelo viveiro e se ele acompanhar, não há necessidade do acompanhamento direto do IMA. Jander diz que as frutas da Lajinha podem ser consumidas sem restrições pela população. Não existe nenhum perigo para o consumo de tangerinas, de laranjas, de pocãs da região da lajinha. Não há nenhum problema e os consumidores, muito pelo contrário, devem continuar incentivando a produção de sítios da região da Lajinha e uma das formas de incentivar é consumindo seus produtos.